Essa aqui é... Oxi! Né, menino? Sem me lamber, rapaz. Né, oxi? Cadê eita? E, ó, oxi e eita. Essa é oxi. E eita tá ali atrás. Deitou-se. E aqui é oxi. E, ó, eita e oxi. Aqui é eita. E aqui é oxi querendo me beijar. Oxi, sapatinho. Deixa eu ficar aqui, pô. Vem. Vem, Gilmar. Que? Corre, vai.